primeira versão da novela Mulheres de Areia, de Vani Ribeiro, estreou no dia 26 de março de 73, na extinta TV Tupi. Eva Vilma, belíssima, interpretou as gêmeas Ruth e Raquel, e Carlos Zara ficou com o papel de Marcos. Eu já disse que chega! Nossa, que violência! Vem cá, Raquel. Vamos lá pro quarto, vem, vamos. Marcos, me deixa em paz, não me amola, pombas, larga do meu pé. Raquel, filha. Pelo amor de Deus, Raquel, fala baixo que tá todo mundo dormindo, Raquel. Fala do jeito que eu quiser, tá ouvindo ninguém, manda em mim. Raquel, vamos conversar lá em cima, Raquel, vem, vamos conversar lá em cima. E quem foi que disse pro senhor que eu estou com vontade de conversar? O que eu quero é um drink. Já disse que chega! E quem é você pra me dizer o que chega e o que não chega, hein? Será que você ainda não entendeu que ninguém manda em mim, que eu não sou escrava de ninguém? Você não sabe ter feito esse escândalo, Raquel. A culpa foi tua, Marcos. Eu não estava fazendo nada demais. Eu queria só matar a sede. Você tá ficando viciada? É chique. Gente bem. É cena de ciúme por causa de um cafajeste. Cuidado, Marcos, atenção. Por causa de um cafajeste ordinário. Cala essa boca, Marcos! Cala a boca! Um cafajeste não precisa defender o Vanderlei, não. O Vanderlei não fez nada. Ele já apanhou uma vez. Se chegar perto de você, apanha outra vez. Não fez nada, Marcos. Ele não fez nada. Não fez nada? E o beijo, Raquel? O beijo? Fui eu que deixei, tá bom? Fui eu que deixei. E sabe por quê? Porque eu quis, ouviu bem? Porque eu quis! Ah! Aqui, tá ouvindo? Nesse quarto você não dorme! É claro que eu não durmo. Eu te detesto! Que Ivani Ribeiro contou a história das gêmeas Ruth e Raquel na TV Tupi, atiçou a imaginação das pessoas. Todos queriam saber como a televisão conseguia transformar a Eva Vilma em duas. 20 anos depois, o telespectador ainda se encanta com a mesma intensidade diante das gêmeas. A duplicação Ruth e Raquel pode ser mistério para muita gente, mas a novela que está no ar hoje é uma outra história, de uma outra época, como se da primeira para a segunda versão tivesse mudado da fase artesanal para a produção em grande escala.